human being in a different... Tira a camiseta! Tira a camiseta! Alô? Mentira, Maria, você foi na lá? Na cervejaria, doutor? Depois! É. Papai! 6 vezes sem juros no cartão? Você ouviu isso, Haroldo? Ah, então deixa a gente... Minha, peixinho. Não estão vendo que eu tô lendo o jornal? Papai, deixa! Não sei pra quê. Não tem nada que preste aí. Querida... Eu gosto de saber o que está acontecendo no país. Afinal... Pra quê? Pra ficar reclamando lá naquele boteco? Com aquele monte de vagabundo que não sabe o que fazer. Mas é cada absurdo que a gente lê. Hoje, vem por cá, exemplo... Vai mudar o quê, hein? Por favor, a gente só vai enterrar um pouquinho. É, um pouquinho. Tá bom, tá bom. Aqui. Tá bom, tá bom. Hoje é domingo, tá certo. Estamos falando ao vivo da Praia de Copacabana, onde uma brincadeira de criança se transformou em tragédia para a família de Haroldo Soares. Mas agora, nem os bombeiros conseguem desenterrar seu Haroldo da areia. A cada nova tentativa, a areia fofa cede, fazendo com que o pai de família afunde mais alguns centímetros. E a SEDAI está completamente perdida. O uso de qualquer tipo de máquina de porte pesado pode ocasionar na morte desse funcionário aposentado do Banco do Brasil. Os técnicos afirmam que o emissário em estado delicado encontra-se exatamente embaixo do seu corpo. Com a possibilidade de poluir toda a praia de Copacabana. Não é isso, tenente? Nós estamos nos preparando para retirá-lo a qualquer momento. Você está querendo acabar com o turismo da cidade uma vez por todas? Isso vale a vida desse aposentado? Alguém, tira o meu marido daí! Como vocês podem ver, a comoção é enorme. Vamos tentar falar com a vítima. Seu Haroldo, como o senhor está se sentindo? O que é que você acha, minha filha? Meu amor, uma sombra. Todo mundo para trás, todo mundo para trás. Quem o senhor acha que é o culpado dessa situação? Ai, meu Deus! Culpado? Era melhor que ficasse lendo aquelas porcarias no jornal. Isso aí é cadeia nacional? Estamos falando ao vivo para todo o país. Seu Haroldo, o que o senhor tem a declarar? Bem, eu vou dizer o que eu acho há muito tempo. Enquanto esse país for dominado por essa elite espúria que só pensa em saquear os cofres públicos, pessoas como eu estão fadadas a ficarem enterradas até o pescoço em dívidas. Haroldo, o que te deu, Haroldo? Eu sou a metáfora viva do povo brasileiro. Ele é muito maneiro. E maluco, não é não? É. Acho que o tempo tá fechando. Mas, né? Você calma, eu vou retirar. Peraí, isso aqui é uma retirada. Eu vou tirar o pai, o senhor tá bem? Eu só vou ficar bem quando as coisas mudarem nesse país. Eu vou dar um jeito de tirar o senhor daí. De jeito nenhum. E poluir a praia de Copacabana inteira por minha causa? Não, senhor. Filho ingrato resolveu visitar o pai. Ô pai, você não pode ficar enterrado aí a vida inteira. E por que não? E por que não? Jornalistas! Jornalistas! Eu tenho isso. Mais uma declaração a fazer. Eu não acredito, ele tá gostando. Pois é. Eu não sei o que foi que deu nele. Atingiram níveis que envergonham qualquer o cidadão brasileiro. É tudo que é TV. Ah, é. Reflitam, poderosos.
como vocês desejam ser lembrados através da história. Mapa à direita. Não, não, pra minha direita, pra cá. Isso, vem pra cá. Mais um pouco. Aí, agora o vira otário. Um pouco aqui. Será eu, mané? Não, pra trás, rapaz. Enquanto as autoridades discutem quem deve assumir a responsabilidade do ocorrido, o pessoal aqui da praia já deu um apelido carinhoso para o senhor Haroldo Soares. Cabeça de Copacabana. Silvia Luiza, da praia de Copacabana, para o plantão do Jornal Mundial. Vai, mané. Acabou? Gente, o que, que é Acabou. Isso, né? Silvia Luiza, né? Você deve estar fazendo bastante sucesso com essa história do meu pai, né? É, mas não foi nada fácil, não. Meu editor não queria essa matéria. Mas eu sabia que essa reportagem ia render. Inclusive, se você quiser depois algumas informações íntimas e exclusivas sobre o Cabeça de Copacabana, eu posso dar. Jura? Isso seria maravilhoso. Eu só queria pedir o seguinte, quando você for gravar, enquadra esse lado aqui, entendeu? E fica aí, traz. É? Isso, é. Eu faço ginástica pelo menos 3 vezes por semana, que eu não sou boba. O Haroldo, meu marido, ele até fala que podia ser uma atriz de cinema. Vocês acham? Eu normalmente cuido das pessoas no hospital. É a primeira vez que eu cuido do paciente na praia. Aí eu tirava o cabeça e aproveitava o buraco para enfiar dentro dele o presidente da República, só que de cabeça para baixo. Sem mexer com os subterrâneos todos, de poder, etc, etc, senão vaza e acaba tudo. Cara, eu tô chocada com esse negócio desse homem enterrado em Copacabana. Eu nem vi o que ele fala, parece até que ele é legal. Porque fala o que pensa, sai do seu coração com autenticidade. Eu acho que o cabeça tá certo. Agora a gente tem que se tocar e fazer alguma coisa. Primeira guerrilha hidráulica popular de todos os tempos. Eu tava vendo agora na televisão, parece que já tem um publicitário e uma apresentadora de TV que se enterraram espontaneamente no Guarujá. E eu que dei o apelido de cabeça. Alô? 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 Oi. Ele acordou, vai. Eu tive um sonho. Eu sonhei que eu vivia num país mais justo, com uma sociedade civil forte, organizada, onde cada cidadão tinha o direito a uma vida digna. Eu vi o futuro. Vai passar nessa avenida um samba popular. Todo poder é concedido pelo povo. E é em nome do povo que eu falo agora. Casa, comida, saúde e educação. Casa, comida, saúde e educação! Casa, comida, saúde e educação! Isso aqui não está se tornando repetitivo demais, não? Ontem era o povo unido, jamais será vencido. Ai, que saco, viu? Cadê meu câmera? Alô? Ele disse o quê? O Robertinho não vai mais jogar na seleção? Mas como? Peraí! O quê? A noiva dele o quê? Teve um caso com quem? O técnico da seleção? Recebi depósito nenhum. Enquanto não recebeu, o cabeça de Copacabana não bebe seu refrigerante. Você tomou outro, eu não posso falar. O quê? O quê? Só um minuto, peraí. O que houve? Peraí, onde é que vocês vão? Tem um depoimento... Que... Peraí, ô... Peraí, o que tá acontecendo? Aqui, seu Luiz, sua cerveja. Ah, obrigado. Põe na conta. Como sempre. Muito obrigado. Nada. De que jornal o senhor é mesmo? Eu sou do jornal do Sindicato dos Porteiros. Ah. É um jornal pequeno, de público fiel, né, e... Que tal se a gente fizesse um ataque pela internet? Grande novidade. Daniel, vamos dar um mergulho? Não, vamos, peraí, gente. Bora ali. Deixa eu falar. Pô, segura aí pra gente. Deixa eu falar. Só um segundinho, só um segundinho. Escuta até o final. Obrigado, Luzia. Papai, você não apareceu em jornal nenhum hoje. É, pai. A situação tá preta. Vem cá, você não achou na hora de começar a pensar em sair daí, não? É, não. Isso ia dar notícia. Aqueles técnicos da prefeitura, do estado, claro. Todo mundo ia ter que voltar, não é? É. Senhor Haroldo, acho que devia ouvir isso. O senhor está brincando com a sua vida. Tá vendo só? A companhia de seguro não se preocupa com mais nada, não. Eu tô aqui, mas é porque eu quero. Obrigado, Luzia. A vida de um homem não é nada se ele dá as costas ao que ele acredita.
O cabeça de Copacabana nasceu aqui. E ele fica... Aqui ele fica. Tá falando pra quem agora? Tem alguém ouvindo? Porque eu não tô vendo. Dizem que o povo não tem memória. Mas eu tenho certeza que eu vou ficar nos corações e nas mentes. É. Quem não tem memória é a mídia, que já foi embora. Mas eles vão voltar. O povo vai exigir. Eles vão voltar. Não passarão. Essa é muito boa. Mas pra mim chega, tá entendendo? Se você quiser me ver de novo, vai ter que sair desse buraco. Isso. Isso jamais. Jamais. Ah, é? Então tá. Então acabou. Acabou. Eu quero divórcio. Você é louco. Você é louco. Tá vendo? Meu. Tá vendo? Gabriel, você fez? Gabriel, Luzia, vamos ali conversar com ele. Tudo bem, cabeça? Tudo, minha criança. Você sabe que o futuro desse país está nas mãos da tua geração, não sabe? E aí, galera? Ih! Vai! Trouxe seu jornal. Tá aqui, ó. Parece que o Robertinho terminou o noivado com aquela moça. Acorda, seu cabeça. Que preguiça, hein? O senhor ouviu? Cabeça? Cabeça? O Rio amanheceu triste. Haroldo Soares, o cabeça de Copacabana, morreu hoje deixando saudades. A cidade inteira chora com sua família. Cabeça foi um mártir, um homem que colocou seu país acima de sua circulação sanguínea. Seu corpo fica aqui, mas a sua história ficará para sempre na lembrança. Adeus, cabeça. Adeus, amigo. Eu acho que eu vou fazer uma com a viúva, não é? Vem cá, Abreu, vem cá, vem cá. Como? Os direitos para uma minissérie? Sei. Podemos negociar isso. Esse negócio de posar nua é tudo boato mesmo. Ainda não fechei contrato com ninguém. Mas nunca se sabe, né?
parece ser uma grande onda de protestos isolados com ex-combatentes da FEB. Flávio Nunes Barbosa se acorrentou ontem ao mastro da bandeira na Praça dos Três Poderes em Brasília. Ele se recusa a sair até obter a oportunidade de se reunir. Destinadas à merenda escolar, declarou que está indignado com a falta de educação dos responsáveis. A festa, que custou a pequena fortuna de 250 mil reais, teve que ser abruptamente interrompida quando os convidados começaram a passar mal com o copo cheio. A única pista até agora é uma carta manifesto enviada aos principais jornais do país. Na carta, há uma alusão ao mau cheiro que os atos do deputado têm espalhado pelo Brasil. Ele é assinado por um